gente, agora a gente tá indo de novo tentando ir pra Massachusetts, tomar que hoje dê certo, né? Aí esse é a minha esfirra aqui de frango. Gostoso. Leiro aqui, galera. Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje tá eu e a Leila aqui indo pra Massachusetts. A gente vai ver meu carro lá, né? Ver se o carro é bom pra poder comprar, né? E aí, mostrar um pouquinho pra vocês da viagem, beleza? Mas antes, se você não é inscrito, já sabe, né? Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos. E já deixa o seu like aí pra fortalecer o canal, beleza? Bora pro vídeo então. Ó, gente, esse é o pedágio daqui. 1,50. 1,50. Caro ou barato? Barato, né? Tem uns que é. Cara, aquele último ano foi 3 pontos. Né? E aí, melhor pedágio daqui ou do Brasil? Qual que é mais rápido? Acho que daqui é mais rápido, mais barato, né? Embaçada aqui. Nossa, porque é o... Como é que chama isso aí? É a chuva mesmo, né? É. Gelo. Tipo, tá muito branco na nossa frente. Aqui uma no vídeo neblina, dá pra né, ver. Mano? É como se fosse uma neblina, é. Só que ela é formada por causa da própria água no chão, né? Os não tá passando. Dando pra ver nada, velho. Engraçado que na câmera dá pra ver. Mas tá ruim de dirigir, né? Nossa, é horrível, mano. Mais quantas horas? Mais uma hora aí. Mais uma hora, gente. Pelo menos. Agora o quê? Meio-dia agora, a gente vai chegar a 1h16, então 1h16. 1h16. Nossa! E aí, gente? Tava chovendo agora, a gente mudou a paisagem totalmente, mas tá nevando e tá... Nossa, tá feio, né? Tá nevando muito, velho. Tá, mano. Caraca. Nossa, mano, agora tá foda, velho. Vai devagar, mano, vai devagar, velho. Tá levando pouco? Tá levando muito, velho, olha isso. Gente, tava chovendo, agora tá neve, tudo branco. Gente, é ruim de dirigir na neve? Nossa, é a pior coisa. É muito perigoso, mano, porque... Aqui ainda tá beleza, a estrada tá boa, né? Mas se acumula neve, mano, fica muito escorregadinho. Eu dirigi aquele dia que deu a tempestade de neve lá em New Jersey, mano. Nossa, né? Tipo assim, o carro patinava mesmo, bonito, velho. Aquele dia eu fiquei com medo, velho. Gente. Ó, gente, a paisagem mudou mesmo. Olha só, tudo branquinho. As árvores tudo com neve. Os carros estão parando? É, porque tá escorregadinho aqui, ó. Ah. Nossa, agora tem que até desviar dos carros que tá parando, mano. É. Ó, pessoal, esses caminhão... Ai, caralho. Esses caminhão, eles estão tirando a neve e jogando o sol, tá ligado? Porque senão acumula, né, e não dá pra andar. Ó aí, ó. A incrível... Como é que é? Incrível máquina de tirar neve. Incrível máquina de tirar neve. Estados Unidos, tá ligado? E aí, a paisagem mudou de novo? Mudou, mano, cadê a neve? Agora tá chovendo aqui, ó. E tudo verdinho, tipo. Aqui tá bem mais verde que lá, né? As árvores tá tipo já verde. Parece que é outra estação, parece que é outra. Já é primavera mesmo.
Aqui já a gente já tá em Massachusetts, né? Já estamos em Massachusetts. Finalmente, né? Já nada, finalmente, né? Tá dirigindo faz 3 horas. É, quase 3 horas. Nossa, é mesmo. Agora falta 40 minutos pra tá tudo verdinho as árvores. A incrível sensação da troca de estações nos Estados Unidos. É, tipo, você tá dirigindo, chove, neva, falta fazer sol agora. É, né? E aí, deu certo então? Então, gente, vimos o carro aqui já, né? O carro tá bom, tá bonito, tá com os risquinhos lá, mas nada de grave, né? Teve dois donos, então é de se esperar ter algum risco. Mais importante que o motor tá bom, né? Ele tá andando bem, né? Os freios tão bons, né? A parte essencial tá boa, né? Então, eu não vou ter problema com esse carro, né? Por isso que eu optei por pegar um carro novo, né? O carro é 2017, então tá bem novo, né? Tá com 35 mil milhas só, né? Então tá suave. Agora é só esperar emplacar, né? Provavelmente vai ficar pronto segunda-feira, igual a moça me falou, né? E aí eu venho buscar ele, né? Beleza? Vocês não viram o carro ainda, né? Porque eu não mostrei ainda, né? Só quem me segue no Instagram que deve ter visto, né? Porque eu vou postar uma foto lá daqui a pouco, né? Então, se você não segue no Instagram ainda, siga lá no Instagram. Siga a Leila também. E é isso, né? Vou deixar pra mostrar o carro quando eu vim buscar ele, tá bom? Então vocês vão ficar na curiosidade aí ainda. Beleza? Agora a gente vai comer aí no Brasileirinho. E aí? O que a gente vai fazer agora? Chegamos aqui no restaurante, chama Brasileirinho. Massachusetts aqui. Quem mora aqui conhece. Vamos ver se a comida é boa, né? Comida brasileira, né? Porque chega de fast food, né, mano? Senão ficar gordo. Vamos ver qual que é, né? Esse mercadinho aqui. Brasileirinho Market. Brasileirinho. E aí? Vamos? O que é o chefe? Mercado brasileiro. Pediu o quê? Pedi um prato feito, PF, 10 dólares. Tem que tomar um suquinho natural de laranja aqui. Barato, foi 2 dólares o suco, é de laranja mesmo, né? Deu pra ver as laranjas ali. E ela pediu um Guaraná de 1,50. Guaraná Antártico. Quanto que custa refrigerante no Brasil, gente? Nem lembro mais, né? A latinha acho que era uns 3 reais, né? Sério? Tá tudo assim? Era uns 3 reais uma latinha. Ó, gente, prato feito, bife acebolado, torresmo, feijão, arroz, ovo, 10 dólares. Mas fala também pra pegar Guaraná e suco de laranja, tá bom? Gostoso? Tá gostoso, mano. Só tem serenata de amor, só isso. Serenata de amor? Só assinar pra mim, por favor. Sabe, sal e... Tem bombom também, gente, ó. 3 e 12? Prestígio. Vocês vão pra cor. Ó, gente, tem remédio, velho, pro Brasil também. 7 pontos. Epocler, Engolf. Epocler, nossa. Benega, Hipnosaldina, Dorflex, Advil. Tem tudo aqui, meu. 5 pontos. Quanto tá um Neusadina aí no Brasil? Aqui tá 5 conto. Eu não lembro quanto que era remédio. 20 Brasil. Reais, mano? Né? Assim, ó. Bota remédio, 20 conto. Babalu. Babalu? Nossa, gente. Babalu, gente. Acabamos de comer aqui no mercado. Estamos indo embora agora. Não tava muito gostoso da comida, mas agora a gente tem mais 3 horas e meia até em casa agora. Então, muito obrigado por assistir. Sigam a Leila no Instagram, né? Me sigam também no Instagram, tá bom? Tá aparecendo aí embaixo pra vocês, né? Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se inscreva nos nossos canais, beleza? Então, que frio. A gente vai ficar por aqui, tá muito frio, tá bom? Bye, bye.